É isso aí, galera. Eu sou o PC, tamo aqui na UO. Dia lindo pra curtir uma aventura. A gente vai se colocar 300 por hora, vamos nessa? Opa, adoro adrenalina. Uou! Ó, grita, não pegou, de novo. Uou! Ó, eu quero ver esse sorrisão lá na queda livre, ó. Tá com medo mesmo? Mostra aí sua mão, deixa eu ver. Não. Nossa, que medo, tá tremendo um monte. Aí você é top. Isso aí, ó. Vamos ver se minha amiga já aprendeu, ó. Assaltar, vamos ver se ela tá prontinha. Tá prontinha? Com certeza. Quando a gente for na porta de avião, onde vai estar seus braços? Isso. Isso aí, estamos na porta do avião, te arrumei, saímos do avião. Onde é que seus pés? Mais pra trás. Deu. Isso aí. Queda livre, vou bater aqui. Libera os braços. Uou! Aprendeu, ó. Tá pronta, tá melhor que eu já. Vamos subir. Bora! Trouxe aqui minha amiga Nayara de volta, mais feliz bom, do que quando muito subiu. Bom. Sem parabéns, dúvida nenhuma, obrigada. Volta aqui que a gente vai gostar, tá? Foi muito bom. É isso aí, ó. Grita o Old de novo aqui, ó. Uou! Uou!